Após a derrota do giganotossauro chamado de Loki, a manada de estegossauros está migrando para o sul. Eu não sei exatamente para onde eles estão indo, se é exatamente para o sul ou para o pântano, mas estão andando aqui, ó. Olha que legal. E também perto deles nós temos o Carcharodontossauro, que está vasculhando aqui, patrulhando o ambiente. Também de repente indo para o pântano, que anteriormente era a casa dos sucumimos, que agora acabou descendo para cá, ó. Inclusive ele foi para esse alimentador e agora tá voltando pro pântano, eu acho. Não, tirou um cochilo aqui no meio do caminho. Tá deitadinho ali, ó. Pera aí que eu acho que ele sentiu a presença do Karcha. Se levantou aqui. O Karcha que tá lá do outro lado. Saiu correndo. Voltou. É, ele vai se alimentar aqui e vai ficar por aqui, talvez. E agora nós temos então mais acionistas pedindo aí, dessa vez, um espinossauro chamado de Brutus. Eu sei que a gente já tem carnívoros o suficiente para essa ilha agora no começo, mas eu acho que dá para colocar assim um espinossauro até no território aqui dos sucumimos. Por quê? O sucumimos acabou descendo e eu não sei se ele vai querer voltar aqui, até porque ele já tá aqui um tempinho. Então eu acho que dá para colocar um espinossauro aqui. E aí a manada também de estegossauros de repente pode lutar com ele para não deixar ele ir para outro lugar, né? Vamos ver. A gente tem vários estegossauros bem fortes até. Inclusive derrotaram, né, o Loki, que é um giganotossauro. Então não dá para subestimar eles. E beleza então, vamos chamar aqui o espinossauro e colocá-lo lá no pântano. Eu acho que vai ficar bem legal aqui. E também não podemos esquecer dos pedidos dos nossos cientistas, o Deco e o Pedro. Ambos pediram uma manada de Iguanodon e também uma manada de Pachyrhinossauro. Essa manada de Pach é onde nós temos o Patch, que é aquele do caminhando com dinossauros, e também o Aladar da Disney, no caso ali dos Iguanodons. Enquanto estamos aguardando aqui os helicópteros trazerem a manada de Pachyrhinossauros e também de Stegossauros, nós temos o Caixa aqui no central, bem pertinho dos estegossauros que estão observando aqui. Ih, rapaz! Estão vendo o líder enfrentar o Caixa. Nossa, olha aqui, ó, a plateia. Até tá aqui o destruidor, o blindado, na verdade, desculpa. Blindado, que também é o destruidor, né? Convenhamos. Foi pra lá. Olha só, o estegossauro líder colocou para correr o Caixa. Isso é que é poder, hein? Tá indo para lá agora. E também agora temos a presença, né, do espinossauro que tá por aqui. Se escondeu já. Nossa, vai fazer um ataque surpresa. Ah, não, tá aqui, ó. Olha só, o nosso espinossauro do Jurassic Park, claro, né, chamado de Brutus. Aí, pronto. Tá andando para lá e para cá, procurando alguma coisa para se alimentar. Tem bastante comida aqui em volta, então ele vai ter bastante alimento. Não precisa se preocupar. Agora, se o sucumimo voltar ali pro pântano, eu acho que não, né? Porque ele tá aqui toda hora. Ele vai dar de cara com o espino. Vamos ver, né? Ó, tá aqui o espino. Tá se alimentando já. Perfeito. Muito bem, espinossauro. Pode ficar por aí comendo. Enquanto isso, a gente tem já os packs indo pra cá, né? Os packs rinossauros. E eu vou aguardar chegar todos eles para nomear o líder. E aqui nós temos o Iguanodon. Ah, e um detalhe, eles estarão com as skins de 2022. Só esse detalhezinho mesmo. Inclusive, eu acho que eu já vou colocar esse aqui, ó, de Aladar. É o primeiro que chegou, então é o primeiro que vai ser nomeado aqui dos herbívoros. Parece que o Karcha encontrou mais um oponente. Dessa vez não foi o líder. Ele quis enfrentar outro aqui, ó. Nossa, deu uma mordida. 70%. Ele esperou o líder se afastar para atacar um estegossauro desprevenido. Maluco. Esse aí é inteligente. 39%. 68%. E tirou bastante. Botou para correr. E acabou. Alguém tá com a perna quebrada aqui, ó. Ah, o estegossauro ficou mega ferido. Na verdade, ferimento leve ali, causado por briga. Mas ainda assim ele tá ferido. É um ferimento que talvez custe a vida dele. Vamos ver se vai baixar. 45 não.
Tá, talvez ele se cure, mas eu acho meio difícil, né, sozinho. O outro tá dormindo aqui, ó. Isso aqui é perigoso, porque agora, se os dinossauros começarem a lutarem e for algo muito violento, pode ser que algum ali saia bem machucado, como aconteceu aqui, né, com... Não foi muito ferido, né, porque é ferimento leve, mas teve ali uma garra quebrada, o que já pode prejudicar batalhas futuras. E agora nós temos Pachyrhinossauro versus Pachyrhinossauro, uma disputa pela liderança. Vamos ver. Ó, cabeçada. Nossa, velho. Ó a violência aí, ó. Vamos ver quem que vai ser o líder. Eu acho que esse aqui eu vou colocar o nome de Pet. Acho que vai ser ele. Ó, tá olhando, acho que vai atacar novamente, será? Não, é, ficou por isso. Conseguiu a liderança ali, ó. É, vai ser esse aqui. Eu esperar, mas como esse aqui venceu, vamos colocar o nome dele de Pet. Aí, ó, o nosso líder. Eu sei que o nosso cientista pediu de Pat, mas eu acho que ele quis dizer Pet. Então eu coloquei o nome, no caso, que seria o nome do personagem do filme, né? O Aladar tá lutando aqui, ó. Que isso, Aladar? Já tá na disputa pela liderança também? Olha só, tá encarando ali. Deu um troncadão, uma mordida. O outro saiu correndo aqui atrás. E aí? Mais uma mordida, beleza. Quanto que tá aqui, ó? 75, o Aladar tá apanhando. 100%. 75, é, o Aladar vai perder a liderança aqui, ó. Perdeu. Ah, o Aladar não gosta, né, de ser o líder, então ele passou pro outro aqui. Só não tirou nenhuma vida. Pô, Aladar, qual é? O Estegossauro já está aqui com 74, 75 agora, por cento de vida. Tá recuperando bem, tá descansando, mas infelizmente ainda está com a garra quebrada. E o Karcha não vai desistir, ele tá intimando aqui agora o líder, de novo. Eu acho que ele viu que ele conseguiu derrotar esse Estegossauro e ganhou uma certa confiança agora para lutar contra o líder. Não é um Estegossauro qualquer, lembrando que esse Estegossauro derrotou o Blindado. Blindado nem dano deu. Ó, tomou mordida, 76. Ih, rapaz. Talvez o Karcha seja mais forte do que a gente imagina. Tá, 79. Tirou menos vida que o outro. Não é aquele ali, né? O de baixo, no caso. Ó, 52. 58. Ih, tá apanhando. Alguém ficou ferido. Nossa. Deixa eu ver esse ferimento. É grave. Ih, é grave. Mas tá recuperando vida, ó. 54. Ah, Karcha, qual é? Tu vai ficar batendo em todos os estegossauros? E vai deixar eles feridos? Provavelmente ele tá fazendo isso pra depois, né? Ele já ter algum alimento pro futuro. Aí ele caça os que estão feridos mesmo. Chegou o Blindado e botou pra correr o Karcha. Vocês viram? Ele deu uma corridinha e o Karcha saiu correndo. Tá indo pra onde? Ah, vai pegar aqui, ó. Pronto. Não conseguiu ali pegar o Estegossauro, né, direto. E aí teve que pegar um Cabritossauro. E agora o Giga, eu acho que vai ficar brabo. O Giga Shed ali só tá observando. Tá, e nós temos o nosso Espinossauro, que ainda está aqui no território. Não, ó o Sucumimo aqui, ó. Sucumimo, eu achei que tu nem ia voltar mais. No, ó, aqui tá o território do Sucumimo. Ih, vai, ih, galera. Eu acho que não vai dar bom isso aqui. O Espinossauro não vai gostar. Mas é bom que a gente vai ter disputa de predadores, ao invés de eles caçando algum herbívoro. É legal. E também o pântano não é pequeno, galera. Não é pequeno. Eu acho que comporta dois carnívoros. E o Sucumimo parece que ele é de boa. Coitado, não é que tá solitário aqui. O Espino tá lá do outro lado. Acho que eles vão dividir. Daqui pra lá, Espino. Daqui pra cá, Sucumimo. E agora nós temos os Pachyrhinossauros aqui tomando água. Nós temos o Pet que tá aqui mais pro meio, né? Nós temos outros Pachyrhinossauros aqui na ilha. Tá enchendo de Pachyrhinossauros pra cá. Aqui na parte do meteoro não tem ninguém. Mas depois eles podem migrar, né, pra cima, então não tem problema nenhum. E tem um outro detalhe que eu não tinha lembrado. Mas aquele Estegossauro que tava bem aqui, ó, vocês lembram, no episódio anterior? Agora está aqui.
Ele veio pra cá e esse estegossauro é solitário, hein? E o gigantossauro que tava lá caçando ele desistiu e veio aqui, ó. Tá aqui dormindo agora. Deixa eu ver o Karch, cadê ele? Tá aqui. Ih, os dois estão muito perto, sério. Não tá dentro do território, né, do Karch? Na verdade, olha ali, ó, bem na pontinha. Mas ainda assim tão perto um do outro, ó. Eu acho que dividiram pelo rio. Do rio pra lá é do Giga, né? Ó, tá indo pra cá, chegou perto, vai tomar água. O Giga parece que tá tranquilo. É, acredito eu que não vai ter batalha. É, foi pra lá agora, se afastou. E bom, a gente vai ficando por aqui então. Eu espero que vocês tenham gostado, se divertido. Não se esqueça aí de deixar seu likezão. E lembrando que nós temos então o acionista, que é quem manda lá o Super Tanks. Vai ter a chance de poder ser o acionista, assim o pedido é mais fácil de ser entregue aqui. E também nós temos os cientistas, que serão todos os pedidos das outras pessoas. Então, muito obrigado a todos vocês que comentaram. Lembrando que fiquem comentando aí, pode ser que em algum momento o seu pedido apareça. Então não se preocupe. E a gente vai ficando então por aqui. Valeu a todos, muito obrigado, até o próximo episódio. Até mais e tchau. Fui.